É natural imaginar que a sua história ainda está sendo escrita e também se pergunta, onde está sendo escrita? E mesmo que dure toda uma vida para você descobrir, Deus tem um momento certo para revelar a você que o seu maior desejo é que a história dele se torne a sua história. Muitas vezes podemos nos sentir sozinhos, sem saber qual direção tomar. Mas na história de Deus, podemos encontrar uma saída. Podemos sentir que a força dele pode ser a nossa e que nada pode nos derrubar. Quando a história de Deus se tornar a sua história, você irá perceber que não há limites para desfrutar o melhor em sua vida. E isso é apenas o começo da maravilhosa jornada na qual Deus deseja trilhar com todos nós. I see a star.